Tem mais samba no encontro que na espera. Tem mais samba maldade que a ferida. Tem mais samba no porto que na vela. Tem mais samba o perdão que a despedida. Tem mais samba nas mãos que nos olhos. Tem mais samba no chão que na lua. Tem mais samba no homem que trabalha. Tem mais samba no som que vem da rua. Tem mais samba no peito de quem chora. Tem mais samba no pranto de quem vê. Que o bom samba não tem lugar nem hora, o coração de fora samba sem querer. Vem que passa teu sofrer. Se todo mundo sambasse, seria tão fácil viver. Chico Buarque. E minha convidada de hoje é a mulher de sorriso mais lindo que eu conheço. É a pessoa mais feliz que eu conheço. E que me faz sorrir, me faz sambar, me faz cantar. É Martinália. Bem-vinda à Arte do Encontro, minha querida. Prazer, obrigado pelo convite. Tô muito feliz de você estar aqui. Eu mais ainda. Ih, não tem como ficar triste aqui, não, com esse sorriso aí no rosto. Me fala. O que que te emociona na vida? Música. Arte. O que que te desconcerta? Mulher bonita. Você tem medo da dúvida? Não. Até porque eu não sei muita coisa, então. Eu tô sempre na dúvida, como virginiano. Se me der mais uma opção, já não sei mais o que eu escolho. Então, a dúvida, tô sempre na interrogação. Será? Então, tudo bem. Como não posso fazer nada, tudo bem. A dúvida é bem-vinda. E o medo? O medo congela ou transforma? Acho que me congela. Quem é o Martinália? Eu? Sei lá. Quem é que tá escondido aí? Não sei. Não sei mesmo. Vou sabendo cada dia, mas não sei mesmo. Mas assim, também não me interessa muito saber, não. Vou indo. E como é que você lida com as adversidades da vida? Pra mim, é só lido na hora que ela tá na minha frente, né? As coisas acontecem na minha frente assim, na hora, assim, porque de resto, quando eu não tenho muito o que fazer, se eu puder fazer, eu tento mudar, tento resolver da forma mais gostosa possível, mais legal possível. Mas no dia a dia das coisas que eu não consigo mudar, não vou mudar a cabeça de ninguém, nem o pensamento, nem o preconceito, né? Acho que eu lido com a minha música. É a minha forma de lidar com tudo, assim. Senão não teria nem aqui. O que que é o amor para você? E amor é tudo, né? Só amor que vai salvar esse negócio todo, não sei. Sem amor a gente não. Não sei nem me mover, não sai nem de casa. Amor é tudo de importante nessa vida pra gente, né? Que aí vem com a nossa família, com nossos amigos, com as pessoas que a gente admira. Você já se sentiu muito sozinha na vida? Não, não, de verdade não. Pode ser que todo mundo é sozinho, assim, não tem jeito, né? Não dá pra mudar, a gente nasceu sozinho. Então é. Não. A de verdade não. Liberdade, que você tem muito, interna ou externa? Liberdade interna é a mais importante pra Por mim. quê? É, porque o problema é do outro lado que tá tentando me prender, ou da pessoa ou da situação. Se eu tô livre dentro, eu já tô livre. Conto de um sedutor. Minha pomba rosa, minha avezinha sem penas, minha boneca de carne de rosada cera, os cabelos castanhos de seda roçando a cintura, meu cozinho de amoras, a boca de pitanga mordiscando a rosa brilhante da minha pica, sempre cotejando por você, princesinha persa.
Ontem mandei tecidos vermelhos e dourados para você se enrolar quando estiver sozinha pensando em mim. E mandei também duas argolinhas de ouro para tuas orelhinhas. Olha, se alguém te chupar, pede para chupar em meu nome, porque meu ciúme é passageiro. O melhor é a tua e a minha fome de lascívia. Te adoro, menininha. Sonho com a tua vulva tão pequena, mas agora tão mais gordinha, tão manuseada, esfregada e lambida. Quando estivermos juntos de novo, eu vou te ensinar a montar em mim como uma macaquinha. E fica ralando tua bucetinha no meu peito e na minha boca. Lindíssima Soraya, pequenininha, olhinhos de amêndoas frescas, sovaquinho de leite. Ai, meu Deus, já tô esporrando, perdão, putinha. A carta vai de novo manchada. Teu Abel. Essa é Hilda, Hilda Rios. Vamos lá. Gozo. Gozo, né? Com a palavra gozo na boca, deixou escorrer lá o peito sem outro jeito. Umbigo virilha coxa, entre as pernas, gozo. Gozo na semente, gozo nascente, dormente na gente. Chico César, é Chico. Maneiro, né? É Chico, que lindo. Como é que você vê esse... esse mundo de hoje? Maluco. Malucão, né? Malucão, contraditório, feio. Bem feio, né? Tá feio pra caramba. Mas vamos ver, né? Triste. Triste, feio, tá horrível. Tá tudo ruim. Estamos retrocedendo, né? Muito, muito. Tamo sim. É, nunca pensei. Também não pensei que fosse viver pra ver. O retrocesso, então. Cantas tu pra mim algo? Canta o quê? O que tu quiser. Tudo que quiser? Tudo que quiseres te darei, ô flor. Menos meu amor. Darei carinho se tiveres a necessidade. E peço a Deus para lhe dar muita felicidade. Infelizmente, já não posso ter-te para mim. Coisas da vida, é mesmo assim. Embora saibas que lhe tens tão grande adoração, eu sigo a ordem, essa é dada por meu coração. Nesses romances, existem lances sensacionais, mas te dá meu amor, jamais. A gente ama verdadeiramente uma vez, eu falo por semana. Outras são puras fantasias, digo com nitidez. Mais de uma história de linguagens sensíveis e reais. O que quiseres, mas o meu amor, jamais. Turvo, turva, turva, mando sopro contra o muro escuro. Menos, menos, menos que escuro, menos que mole e duro, menos que fosse o muro. Menos que furo escuro, mais que escuro claro. Claro como água, como pluma. Claro, mas que claro, claro, coisa alguma e tudo, ou quase. Um bicho que o universo fabrica e vem sonhando desde as entranhas. Azul era o gato, azul era o galo. Azul, cavalo, azul, teu cu. Quem é Deus? Deus? Sei lá. Quem ele é, não sei não. Sei que ele é em todos os lugares. É a força maior, né? Acho que é, né? Da natureza, da planta, do mar, ou quando derruba também tudo. Vamos olhar uma peça de teatro? Vamos. Vamos tentar. Essa peça aqui do Mário Bortolotto, que chama Speakeasy. Pedro tá sozinho em cena, tá ouvindo Sweet Jane, do Lou Reed, e segura uma garrafa na mão.
Olha constantemente pra fora, como se estivesse esperando alguém, quando percebe que a Lucy tá chegando perto da cama e ele finge estar tranquilo. Lúcia entra calmamente sem fazer barulho, porque ela já tá há 3 dias na rua bebendo, e ela chega, tirando os sapatos. Aí o Pedro acende a luz. Te acordei? Eu não tava dormindo. Quanto tempo? O quê? Quanto tempo você não tava dormindo? Que merda! Desculpa, eu não queria te acordar. Eu percebi muita gentileza sua, muita gentileza sua. Você tá bebendo? Faz 3 dias que eu tô acordado bebendo. O que você vai fazer? Nada. Nada? É nada. Se você não quiser, eu não vou fazer nada. É que eu pensei que... Bom, já que você tá bebendo e tá acordado, eu pensei que a gente podia... Você podia ouvir música. Ouvir música? É. Você passa 3 dias fora de casa e quando aparece quer ouvir música. A gente podia ouvir música e ficar na cama bebendo. Você lembra que a gente gostava de fazer isso? Eu lembro de muita coisa que eu gostava. Ainda tem um pouco? Do quê? Que você tá bebendo, porra. Filho da puta. Enfia no seu cu essa garrafa, porra. Cacete, não deixa cacete. Não deixa eu beber? Cacete. Não posso ouvir música, não posso cacete. Nada? Cacete. Eu não acredito, cacete. Você não acredita em mim, porra. Não acredito. Não acredito no que eu tô ouvindo. Tira a mão de mim, seu filho da puta. Ah, para com isso. Você para com isso. Você é um filho da puta. Para com isso. Tem mais algum filho da puta aqui? Euzinho. Tem mais algum filho da puta aqui? Onde é que você vai? Na esquina. Vai até a esquina? Vou. Vai até a esquina. Vou. O que você vai fazer? Vou telefonar. Pra quem? Pra alguém. Eu preciso falar com alguém. Eu não consigo falar com você. Eu preciso falar com alguém. Você só sabe gritar comigo. Você vai ligar pra sua mãe? Vou ligar pra polícia. Vou falar pra eles virem te buscar. Vou dizer que você me bateu. Tentou me violentar. Você me obrigou a chupar teu pinto mole. Toma, bebe. Ah, agora você quer me agradar, né? Faz o que quer comigo e depois tenta me agradar, né? Eu não fiz nada com você. Cadê ela? Cadê o quê? Cadê? Lúcia? A lagartixa que tava na parede. Cadê ela? Cadê minha lagartixa? Você matou ela? Eu não matei ninguém. Mentiroso! Eu gostava daquela lagartixa, tá bom? Eu gostava dela. Ela me fazia companhia. Às vezes eu conversava com ela. Gostava? É, conversava. Sobre o quê? Coisas. Que coisas? Assuntos variados que interessam a pessoas e lagartixas, sacou, porra? O que você quer saber? Eu quero saber se eram as mesmas coisas que a gente conversava. Você também conversava com ela? Muito, muito. Ela tinha uma visão crítica sobre a minha vida, mas eu resolvi não dar muita importância. Eu não podia deixar que uma lagartixa tivesse alguma influência na minha vida. Eu entendo. A gente conversava sobre a infraestrutura da nossa casa, coisas como... Melhores condições de moradia e, bom, parece que ela não andava muito satisfeita. É, eu dizia a ela que eu pensava em mudar para um país mais exótico, sabe? Exótico? É, exótico, você sabe. Mas ela me retrucava dizendo que eu já morava num... Ela era um pouco cínica, você não acha? Ela foi embora. Acho que cansou de esperar por você, isso sim. 3 dias. 3 dias. Eu fiquei procurando por você 3 dias. Eu tava aqui o tempo todo. Como é que eu podia saber? Eu fui naquele bar. Que bar? Eu fiquei procurando você. Aquele bar. Aquele que a gente ia. Aquele bar que a gente ia quando a gente era solteiro, lembra? Eu tomava gin tônica e você comprava muitas fichas de jukebox. Eu ficava bêbada, bem bêbada, e você me tirava pra dançar. Você quer dançar? Eu entrei lá e comecei a beber só gin, sem tônica, só gin. Eu comprei um monte de fichas e eu fui colocando e engordei a jukebox. A música acabava e eu colocava outra. Nunca o bar foi tão sofisticado.
Algum cara tirou você pra dançar? Você... Um cara parecido comigo tirou você pra dançar? Não, era você. Eu tentei alguma coisa, eu te beijei, apertei tua bunda. Você... Você mordeu meu pescoço. E o que mais? Você... Você me chamava de meu caramelo e mordia meu pescoço. Que coisa mais brega. Eu nunca te chamei de meu caramelo. Eu achei engraçado. Você me chamou de meu caramelo. Você nunca me chamou de meu caramelo. Por que você nunca me chamou de meu caramelo? Você podia ter me chamado de meu caramelo. Você nunca me chamou de meu caramelo. Que bonitinho você me chamar meu caramelo. Mas, cara, o que mais é que eu fiz com você, hein? Você me comeu. Você comeu forte. Forte do jeito que eu não lembrava mais. Forte, pau, veias, cheiro forte, suor. Só não precisava ter sumido de novo. Onde? Onde? O quê? Onde eu te comi? Tinha uma cozinha. O quê? Uma cozinha. Você não sabe o que é uma cozinha? Fogão, comida, lixo. Muito lixo, fedia, fedia. Cara, algum agente sanitário devia visitar aquele lugar. Por que você não liga pra um deles? Caralho, como fedia. É horrível. Por que você me comeu num lugar tão sujo? Você achou que eu tinha alguma fantasia com lixo? Filho da puta. Por que você me comeu num lugar tão sujo? Por que você me comeu num lugar tão sujo? Você tá maluca? Você vai lá? Você vai lá? Vou no bar, vou no bar! Você vai matar o cara. Você vai matar. Você se importa? Você vai matar. Você se importa? O filho da puta me levou no fundo do bar, no meio daquela imundice toda. Eu bati na cara dele. Eu arranhei da cara dele e ele ria. Eu gritei, filho da puta! Filho da puta! Ele gritava, piranha! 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 Ele me chamava de piranha! Ele me chamava de piranha e enfiava aquele troço no meu cu. Já chega, tá? Já chega! Filho da puta! Você vai fugir de novo, filho da puta! Me solta, me solta! Me solta, porra! Filho da puta! Eu vou ficar igual aquela maluca procurando você em tudo que é lugar. Em tudo quanto é bar. Vou encher de um box de ficha. Um tarado qualquer vai me pagar um gin, vai me levar num lugar sujo e vai me comer. Tudo porque você foi embora. Eu nunca saí daqui. Eu tô ouvindo música. Eu tô ouvindo música e bebendo faz 3 dias. Não me deixe sozinha. Eu já te pedi pra você não me deixar sozinha. Não deixa nenhum tarado pagar gin pra mim. Tarados pagam gin. Cuida de mim. Lúcia. Rimou. Não me deixa sozinha, filho da puta. Sempre foi tão fácil falar com você. É como se... Só você pudesse me entender. Um cara criando coragem, adolescente sem culhão, sem culhão. Uma coragem nascendo dentro de mim, me expulsando do balcão do bar. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não foi tão fácil falar com você, né? Você tá falando comigo. Nunca foi tão fácil, nunca foi tão fácil. Ah, tô. Deus me livre. Atriz, né? Eu é medo de você. É muito bonito te ver assim. Obrigada, amiga. É lindo demais. E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.